Ding, ding, ding! Saudações! Netoióticas, sejam bem-vindos aqui ao meu canal do YouTube e hoje estamos aqui então a loja, a Item Shop da Fortnite para o dia 23 de 9 de 2019. Portanto, temos aqui a pijama Pepperoni, que é então aqui esta skin do Pepperoni, muito parecida à skin do pijama que foi então lançada na temporada 8, por aí, qualquer coisa assim do género. Passo batalha, temos aqui estilos personalizáveis. Ok, queijo. Batman fica extraordinariamente bué da fixe com queijo. Este é o queijo. Aqui está. Uma skin porreira, não é? Tem um capuz. Depois temos os fatiadores. Yeah. Está bué da nice. Também está muito fixe. É de parte do conjunto Pé de Pisa. Estamos a toda velocidade, portanto, o Naruto fez 20 anos, era um movimento característico para a invasão da Área 51. Aí está o Batman a correr, que sei lá o quê. Atenção que este movimento no jogo não vos dá mais velocidade, causa dos jogadores que não tenham este movimento ou que se desloquem através da corrida normal ou do andar. Isto é basicamente é só uma animação, não vos permite correr mais rápido, ok? Depois temos aqui o Zorbenton. E temos aqui também a piqueira do Believe. Portanto, temos aqui esta skin que é parte do conjunto OVNI, que também é referência então à invasão Área 51 tentada nos Estados Unidos da América, em que resultou de um meme com um gajo a correr em forma de Naruto, com esta dança atrás, não é? Atrás do jornalista que estava a fazer a cobertura. E então isso viralizou. Depois temos a música, não é? Do Batman. Temos também as garras da Mulher Gato. Temos a Mulher Gato com um estilo desbloqueável. E temos o Bat Planeter, que é muito fixe. É muito fixe. Então, um efeito do caraças. Temos o chicote. Não era bem um Batman que devia fazer isto, não é? Estará isso. E depois temos o Bat Sinal. Muito fixe. Portanto, Batman continua cá. Quem voltou para a loja foi o Taro. O Taro está de volta. Aí está, com a mochilinha dele. Temos também muito furtivo. Temos a Patrulheira Espinhosa. Está de volta também. A loja de itens. 800 V-Bucks. Depois temos o Sino de Lama. Oh my God, a cara do Batman da Tonsa. O Batman é curtir isso. Isto é que ele faz na mansão quando o Alfred vai às compras. Yeah. Depois temos animado, portanto temos o Zero Fractal. Está de volta então esta camuflagem para as nossas armas e veículos. E temos a Festa da Pizza, que é novo. Aí está. Delicious. E eu vou comprar para mim. E também vou oferecer a alguém. Portanto, vamos ver a quem que eu vou oferecer. Vamos ver a quem que eu vou oferecer. Se você costuma jogar isto. Será o Afonso? Queiroz. Só escolhi mais uma pessoa. Paiva. Esta. Acho que pode ser. Teria aqui mais alguém. Este tema está muito bom. Está só aqui a ver de uma pessoa que eu não conheço agora em lado nenhum. Dos presentes restantes. Ah, ok. Ah, pronto, tem que ser assim.
ovnis, está? Presentes foram enviados. Entretanto, o Batman está gordo para caraças. Não se esqueçam de apoiar então o NetPel como queridor. Se o NetPel, espero que tenham gostado deste vídeo. Arrasem!